Pessoal, hoje é um dia de muita alegria para nós. Nós estamos aqui hoje demolindo uma casa velha, aonde vai ser construído o galpão para o Broco das Gatinhas aqui no bairro Biquinha. Isso para calçado significa muito. Nessa gestão nossa, se transformou o Broco, conhecido no estado todo e reconhecido pelo nosso governador Casagrande, que os eventos do governo temos levado o Broco da Biquinha para alegrar, para reviver a nossa cultura. E calçado está sempre à disposição. Por isso, estamos alegres. E dentro de pouco tempo, o Broco vai ter uma sede bonita. Viva São José do Calçado! Prefeitura Municipal de São José do Calçado. Juntos, construindo nossa cidade.